Posso ver o dia quando Cristo aqui voltar e anjos com alegria os clarins anunciar. Sei que não é tempo de ficar parado. Já está chegando o fim. Quero ver Jesus perto de mim. Vamos ao céu, uma redenção, com anjos mil bem perto de nós. Entraremos no lar em uma só voz e com Jesus iremos orar. Posso ver um céu bem perto de mim.